E aí, minha Fred na área. Estamos aqui hoje com o Cat Mario e eu não tenho um desafio pra mim. Hoje eu não posso falar palavrão nenhum no Cat Mario. Beleza, eu sei que é um jogo difícil, sim, é um jogo mega difícil. E eu estou jogando hoje aqui no Cat Mario já. Já morri várias vezes, eu tô tentando faz umas horas. Já passar da fase do primeiro nível, que é impossível, velho. Na moral, muito impossível. Ó, agora desvia desses dois bagulhinhos aqui, ó. Esses fantasmas, que eu acho que é um bola de pelo, sei lá o que sei, velho. Aí vem esse fantasma, outro aqui, ó. Esse míssil aí que eu tava falando. E o pior de tudo é que na parte daquela ali, ele prende o cara no ar. E eu já vi meu irmão jogando, daí eu sei essas coisas do bagulhinho do Cat Mario aqui, ó. Ó. Eu sei já tudo que eu vou fazer, ó. Ó. Se liguem, ó. Ó. O cara é pro já. Tanto que vi meu irmão jogando, o cara já pegou a manha de todo o Cat Mario. Só que os lag no telefone não deixam. Os lag do telefone são muito bons. Eles dão aquela paradinha a hora que tu precisa, né? Pra morrer. E startar lá atrás, né? Mas é a vida, tem que ir. Bora. E aí, seus fantasmas, balde de pelo, sei lá o que vocês são, cara. Eu sei que vocês vão pra vala. Oi. Eu sei que você tá aí, bichinho. Parece? Ah, miserável. Eu sabia que você tava aí. Ai, ai, eu lembrei agora disso. Que se eu zerasse, eu morria. Ai. Beleza, bora. Fala. Fala. Peraí. Que pulo. Que pulo. Pula. Deu uma lagadinha. Por isso que eu parei. Nossa, foi por pouco. Toma. Tome. Tome. Sinta o poder da pimbada. Olé. Meu amigo, você vai aonde? Nossa. Cagada. Cagada. Cagada legal. Cagada legal. Cagada legal. Próximo nível desgraça. Vou entrar aqui já, né, tio? Vou embora. Que isso? Que isso? Galera, eu nem precisei ativar meu poder aqui. Ai, já levei na cabeça. Não precisa ativar meu poder no Cat Mario. Eita, eu já errei o pulo, já caí ali. Galera, não precisa usar meu poder no Cat Mario ainda. Porque, tipo, eu tô de boa aqui no Cat Mario. E galera, eu vou fazer uma sériezinha. Se vocês querem que essa série continue. Ai. Ver eu sofrer muito no Cat Mario até eu zerar esse jogo deslazarento aqui. O Debouro. Vocês querem ver mesmo que eu zerar esse joguinho lazarento do caramba? Eu sei que vai ter uma troll aqui. Ah, desgraçado. Você pensa que vai me trollar, é? Você pensa que vai me trollar, é? Só pensa, porque não vai, não. Que é bom. Que é pro player. Pro player em vários jogos. Então, galera, eu sei que... Mano! Não! O bicho me comeu. Como assim, velho? Galera, tá porra. Nossa, que cagada. Essa foi cagada. Eu admito, essa foi muito cagada. Essa foi mais ainda. No spawn você já morre morrendo. Não, você cai morrendo. Morre morrendo. Que legal que eu falei. Morre morrendo. Ei, Laia. Assim fica difícil, né? Eita, pega. Ai. Sai correndo e morre. Beleza. Cai, sai correndo, pula, morre, pula, morre, pula, morre. Tava falando assim, ó. Morre, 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 pô. Ué, até que eu consigo. Jogo troll. Joguinho troll. Demais. 100% troll. Tá, deu 4 minutos recém. Dá pra gravar mais um pouquinho, né, galerinha? Tentar mais uns sacrifícios aqui. Um sacrifício. Fala da mãe. Fala da mãe. Fala da mãe, fala da mãe, fala da mãe. Fala da mãe. Fala da mãe. Fala bem da mãe. Opa! Ah não, que ele me prendeu aqui. Ah não, que ele tinha feito isso. Tá, vou fazer o segredo do Mario aqui. Não tem como fazer. Beleza. Joguinho entrou. Roubado. Demais. Ah, o joguinho roubado. Roubado. Dando zero.
Galera, se eu desligar do nada, tipo, e parar de gravar, é porque eu desisto mesmo. Falando sério, se der uma tarde de gravar e eu não falar mais nada, é porque eu desisti. Beleza, mas eu vou fazer sério, tipo, jogando Cat Mario todos os dias. Uma gameplay do Cat Mario. Quando bater 5 likes, 5 ou 10 likes. Acho que 10, né? Porque eu tô sofrendo muito aqui pra passar uma porcaria de fase. Mito! Mito, mito, mito. Mito, mito. Mito pra caramba. Ah, não é que eu fiz isso, velho. Não sou mais mito. Me sinto um lixo agora. Tô falando sério, me sinto um lixo. Ai. Tá. Vamos ativar o poder do instinto superior, será? Não vai dar não. Instinto superior não vai dar não. Pera aí, galera, que eu vou fazer uma coisa muito agora. Muito precisa, porque agora eu preciso usar essa coisa. Vai. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you want the power as long as you're dreaming. Nossa, velho. Galera, eu não consegui nem comer Ultra Instinto. Mano, não dá, não dá. Pera aí. Não dá, velho, não dá. Nem com a música que eu mais me inspiro pra jogar, eu não consigo, mano. É sério, não consigo. Cat Mario é o joguinho mais difícil que eu já joguei, velho. Eu tô falando sério. Olha que nem é o final da fase, eu tô recém no início da fase. Como que eu sei que eu já joguei? Oh. Nossa, que ligado. Oi. Oi. Oi, meu chapa. Sabia que você ia vir, né? Vagabundo. Vai pra lá, vai.
Oi, nuvem. Você não é meio estranha. Eita, caralho. Não! Não, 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 não. Vagabundo. Vagabundo, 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 vagabundo. Fala mais nada, não. Vou ficar calado a gameplay inteira. Não, não vai dar não. Eu tenho que ficar falando. Não consigo ficar sem parar de falar. É que tipo, já me acostumei a fazer gameplay assim mesmo. Falando. Pô. E alguém já viu uma gameplay quieta? Acho que não, né? Acho que ninguém ia querer ver uma gameplay calada.